voz que Allah chama, a nós que Allah chama, e fala, Ya ayyuhalladina amun. A voz que tem de fé, seis pilares de fé, não tem de fé nem estudo. E fala, se vou ler Allah, entatakullah, se vou ler Allah, Allah na da voz de critério, de distinguir bem o mal. Allah na da voz de critério para poder distinguir bem o mal. Para poder nos seguir mal, para poder fazer bondade. Allah depois que critério, uma condição, para poder ler Allah público e mostrar solar. Que nós temos anjos na público, ora que nós olhar, nós temos Satanás, para não fazer aquilo. E cada acabação de aquilo, e não paga, não é os que não estão cometidos. Allah não nos dá. E não podem não pecarmos, se não lerem. Irmãos, trouxemos o sinal de fé de uma linha, de um querente. Trouxemos lá. Mas, e que tudo que tem a possibilidade de trouxemos lá, de dinheiro, e que tudo que tem a possibilidade de tirar simola de cabras, de carneiros, de vacas, de camelos, de coisas que estão labrando, se Allah gosta de nós, então ele abre porta de simola, ele abre porta de tirar simola, para nós tudo não podemos embarcar aqui em Canova, para nós tudo não podemos estar aqui sombra de Allah de outro mundo. Como no hadith narrado por Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, e fala, mensageiro de Allah fala, cada articulação ou cada osso que está no corpo, e deve trazimola cada dia. Sabemos, fala, como cada pecador tem 260 articulação nesse corpo, ou osso no corpo, se quer falar. Se falar ossos, ou falar articulação, ou juntas. Cada pecador tem aqui nesse corpo, 260. Então, cada de nós, cada dia, nós devemos tirar 260 simoles cada dia. E que é difícil. Para quem que Allah facilita? O profeta Muhammad nos aponta. Primeiro, para pôr com o metade de duas pessoas, andar de la baína e nele. Mas na verdade, antes de. Para pôr com metade de duas pessoas, para pôr com problema. Qualquer gente na sociedade, e tem problema, para pôr com você metade. Mas que boa linha e boa intenção. Gente estava com metade de índices de cada conseguir fazer nada. O profeta Muhammad falou: Inna ma'al biniyat wa inna ma'alikul limri ma'anawa. Que gente estava com metade de índices que tinha problema, cada ser intenção. E que era que Allah se diz: Pare de ser intenção que Allah não paga eles. A mim estava com metade de fulano que fulano. Mas no sentido como a de busca no papiá, ele é gentil no bolso. Ele é que ele é. Ele acabou com a concorrência. Olha o sentido daqui que ele apunha no bolso, de busca no papiá. Allah cana com o baraka no noki, até trabalho com a mãe. Não acabei com a minha de Allah. Até não tem inveja de muito. Não está me chamando muito de bebê, mas ele é com a minha de que um bocadinho que não nada. É como na manga de viagem, não vai a nós, não vai levantar com metade de gente, não conseguiu fazer nada. Para ver a nós próprios que trabalham na UNI. A nós próprios que trabalham, nunca teve um sentido. A nós próprios que trabalham, não inveja de luto. Nós está cheio de racismo.
nós temos o tribalismo, nós temos o divisionismo, nós que na baiana, não na política hoje, ele é difícil de ir, então esses algo comprometido dos pessoas se mola. Alguém nas meias transporte, que tem por cavalos que tem. Na pista também, só que pode ter carro, não só que tem carro. Mas na banca não tem carro, não tem burros, não tem vacas. Para alguém, um homem grande, para montar-se cavalo, para montar-se burro, ou para subir uma de bicicleta e acabou de ajudar o povo de sentar, se não andar ali, se mola. Para carga, nem para se meia transporte, e se mola. Para ajudar alguém, naquele dinheiro, os muçulmanos também, e se mola. Bom palavra, e se mola. Alguém me faz uma pergunta de qualquer coisa, respondeu direito. Entre que bom palavra que seja de simola, irmão? Subhanallah e simola. Alhamdulillah e simola. Allahu Akbar e simola. La ilaha illallah e simola. A pessoa na canina. Mesmo que pegue a rosário no mundo. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Simola. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah, bihamdihi, subhanallah, al-azim. Usinta abu sok. Na bukala trabalho, buna yenda, buna politikar, buna fazike, buna tira simola. Estude simola para nós, nyerba musulmano. Para nós, nyerba Allah, dá uma facilidade. Bom palavra. Tira bom palavra na boca. Palavra que não contenta dintes. O contrapuir não falar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Simola. O irmão falar uma antena. Fala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Respondir. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Simola. Amru bil ma'ruf sadaqa. Wa nahi anil munkar sadaqa. Bu ordena alguém pefa se bondade. E simola. O que chamar alguém na atenção ao pedido está fazendo maldade e se mola em irmão muçulmano. Para saber qual é a facilidade quando você trabalha. Cada passo que você marcar. Cada passo que você marcar em irmão muçulmano, a partir de bocaça, a partir do bocal de trabalho, o intenção canada. A não ser para cumprir, orar na sala mesquita e se mola. Cada passo que você marca, pé direita, Allah na yasau categoria na aljanna, pé esquerda, Allah na portal do pecado, nyamun. Comanda, aqueles que moram junto de mesquita, e marca de passo que o de aquele que mora perto de mesquita. Cada passo que você marca, papai para casa de Allah e se mola, irmão. Pé direita e se mola, pé esquerda e se mola. A mim mora lá em São Paulo. Bintina, Tadamu. Manhã intenção para sair na São Paulo, para vir na Tadamu, e que raça de. Não, e para trabalho. Então, onde que minha passo na começar a contar, sair lá no escritório, para vir ali, na primeira passo na contar. Vou sair na bocaça, papai boutique. Papai faz compra. Depois que eu chegar na boutique, eu vou fazer um pouquinho na barra da mesquita, lá que passo aqui na contada. E que passo para marcar de casa para a taberna, que lá que é na contada de irmão muçulmano. Então não tinha um de passo entre nós casa para casa de Allah subhanahu wa ta'ala. É tudo isso, mola para nós. A cura malta se mahona, astagfirullah, ali, olha como está aí no sininho. Me convida a me afastar do filho, o que não é o outro, mas o outro é ele. Alhamdulillah. Salamu alaikum.
الحمد لله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد. إياكم فقد رحل صلى الله عليه وسلم يقول في النصر كانوا سموالة ودي بالتراء يقول كانوا نادى مصروفة في الله فسيدة ومثل هذا عن الطريق صدقة وكرافزت مدنين إن فلسدين استموالة والجيل أوزيل من الكارثين يسكن يندا أبى أين الكارثة دون ديكا دون جمال دون بيسيكلتا دون ديكاريتا أو ترى لا اسمه على اليمن إن دم بيا أبى أوزيل من كنيل الجينز فبارك من كنيل الجينز بدأ بروكا Transformando a outro de carro e cantando a Simona. E cantando a Simona lá. Papai estrada, papai caninho, para tirar a sociedade, para tapar aqui buracos, tudo faz parte de tirar Simona. Na Tabancas, a nós de Tabanca, não teria bom hábito, é tempo de chuva. Não está tomando traçados, não está fazendo caminhos de Bolanha, não está fazendo caminhos de Pampa, não está fazendo caminhos de lugar, para aquele lugar perto. Mas olha uma menina de salão, não tem nenhum carro, não tem nenhum queiro na para carro, em qualquer carro que não mexe no para carro mesmo. Nem se conta gente na casa, não importa, não na para carro, em qualquer carro. Acravamento, uma cansa gente. Abu Musulman, Abu La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, Profeta Muhammad Fala, Imadatul Hada Ani Tariq Sadaqa, Imadatul Hada Minal Iman, Imadatul Hada Ani Tariq Minal Iman, Profeta Muhammad Fala. Uma casa de Deus. Um homem entra na Aljanna, para ver o quê? Para ver um ramo de pó cair no caminho. E corta aqui o ramo de pó e na casa de Deus. E cortar entrar na caminho, Allah entra andar na caminho. Mas grave, é tempo de chuva. Qual que menino de mandado no manga de nós, 40 anos. Está com uma bolicha, o pulo na saco, chuva começou a chuva de noite, o maral, o tomar, o saco do lixo, o falar 40 anos ali leva, qual que o cansa, vou ficar. Onde o vizinho sol mansi, eu já saco de lixo diante de se cansar. E na garcipa bom ou ainda dá praga? Sem dúvida, ainda dá praga, meu irmão. Esse caminho de bom querente. No nome de Allah, não terá simola, que se viu como é dinheiro, a mim o bom. Não terá de maneira, não terá meio, não terá dinheiro de simola, não luta. É coisa que o profeta Muhammad falando, sallallahu alaihi wa sallam, com outras. Meu irmão, avô, o capo de cumprir metade de duas pessoas. O capo de ajudar alguém nesse meio de transporte. O capo de andar para ver para a mesquita. O capo de tirar bom conversa na boca. O profeta Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam, e fala assim, que eu pude fazer estudo dos firmados de Duhá, e suficiente. Para curar só dos Raka'a, Salato Duhá, para fazer só dos firmados, meu irmão, inshallah, Allah na pula e substituir que é 360 simola. Mas, Salato Duhá é fácil para tudo isso. Só que Allah facilita. Se não sair embora, não firma lá. Não fala para não vir nesses danos que está a salada do lá. Quem que não vira rosto falando direita, esquerda, para que não mude contra aquele aqui na mancha. Allah masalli ala Muhammad wa ala ala Muhammad que não salli ala Ibrahim wa ala Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ala Muhammad que não barik ala Ibrahim wa ala ala Ibrahim wa inna ka hamidu majid. Allah masalli ala Muhammad wa ala صلى الله عليه وسلم
وسلم على ما أدراك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا في مكاننا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اشف مرضانا ومرضى جميع المسلمين وارحم موتانا وموتاهم. اللهم تقبلهم برحمتك واجعل قبورهم بورة من رياض الجنان يا ارحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.